Ali na janela, cuidado. Matei. Matei. Me cobre. Faz o objetivo. Faz o objetivo, me cobre. Faz o objetivo, Daniel. Só coloca o negócio aí com o T10. Do lado direito, do lado direito. No próximo, do lado direito. Já fez o objetivo, Daniel? Não, tá quase, é ali na frente. Ah, não é aqui não? É ali. É lá. Caiu uma bolinha, seu cano. Pode avançar. Vai. Morto! Ai, ai. Morto!